Feito. Havia nomes para os quais você olhava e dizia, esses três são tão loucos quanto eu? Sim, e na época foi o que eu chamei de Montanha Gold. O melhor de todos os tempos. E conversei com Magic, Michael, Bird, Kim Alajuan, Jerry West, Oscar Robertson, Bill Russell. Sim, eu conversei com eles. Como eles fizeram isso? Suas experiências. Michael, em particular, tornou-se meu irmão mais velho.